Aqui pessoal, cabritinha aqui que eu coloquei a pomada para mostrar ela ontem à noite. Amanheceu o dia que já inibiu aí o crescimento da ponta dela, ó. Já tá marcada. Ela já tá recuperada, não tá se incomodando mais. Na hora queima um pouco. Ela berrou bastante ontem. Comecinho da noite quando eu coloquei. Mas agora ela já tá aí, ó. Quietinha já, tava ali deitada debaixo do coxo. Peguei ela só pra mostrar pra vocês o resultado aí de mochiar ela na pomada. Muito melhor do que deixar pra mochiar depois de velha na liga, que fica incomodando muito. Demora bastante pro animal se recuperar, ó. E aqui não, coloquei a pomada na hora. Incomoda um pouco, eles berram, eles correm, mas é poucos minutos, já para de queimar. No outro dia já tá recuperado já. Esse aqui nasceu murcho. Esse aí é murcho de nascença, não precisou de colocar a pomada. Aí a cabritinha já tava nascendo a ponta. Tive que colocar a pomada nela.